Continuando aqui, sei lá, se desligou sozinho. Sozinho não, quando eu fui virar ali para mostrar o luminário. Lavar um pouco, ok. Chegando na cozinha, colher, isso aqui é o quê? Uma raquete, aqui mata mosquito. Não sei se eles esqueceram ou se era do apartamento já. Ok. Aqui faz barulho mesmo. A geladeira está bem geladinha. Aqui, armários de cima. E as panelas. Forno retrátil. Geladeira da área de serviço. Armário da área de serviço. Deixaram tudo muito bem organizadinho. Agora mostrando os dormitórios. Chave está aqui. Vira bem para cá, que essa porta dá um vento aqui, ó.
Começando aqui pelo banheiro social. Aqui parece que foi o vidro que a cliente falou que quebrou um vidro, que ele já mostrou. Esse aqui, acho que deve ter sido esse. O quartinho. Quarto menor. Controle do ar-condicionado. Desligado. Ok. Abre a porta. Vamos para a suíte do casal. Banheiro. Controle do ar-condicionado, colchão, ar-condicionado ligado, ela ali fica fechado. A praia está simplesmente lotada hoje. Chave, espelho, que não deve ter mexido, mas vamos mostrar tudo. E agora o segundo dormitório. Terceiro, suíte, agora o segundo. Cadê o controle do ar-condicionado? Tá aqui. Ar desligado. Ali tem uma peça solta desse de algum lugar aqui do armário. Aqui nada tem. Aqui tem edredões e colchão aqui. E a gente termina essa vistoria com essa bela imagem.